mostrar aqui o menu do carro de carro massa. Só que garagem, nossa, que ele tem. Tem GTR. A gente conhece um pouco de carro. Aqui é um Audi R8, Corvette. Acho que também é um Corvette. Uma Lamborghini, não sei, Ferrari, Bugatti. Isso daqui eu não sei. Nós temos um bocado de jogo se vocês quiserem baixar, viu? O jogo é aqui, ó. Extreme Car Dream Simulator. Deixa eu voltar aqui pro começo e vou começar a jogar. Jogar. Aqui, ó, vocês podem escolher a cor qualquer uma. Pode escolher o tom mais para preto, mais para branco, dos dois. A cor do carro é essa. Vocês podem escolher em vídeo ou em R$50. Quando eu fiz R$50, eu vou escolher um carro aqui. E tipo, gastei R$50.